pessoal, mais uma vez com vocês aqui. Hoje eu vou ensinar para vocês um biscoitinho feito com descarte de levain. Olha aqui que belezura esses biscoitinhos que eu fiz, ó. Esse aqui eu passei chocolate branco, esse eu passei chocolate branco, mas a pedido do meu filho eu mergulhei ainda dentro do granulado, tá? Então esses são os biscoitinhos que eu fiz com descarte de levain. Mas antes de mais nada, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho para estar recebendo notificações de quando eu gravar novos vídeos, tá? E não esquece sempre de deixar seu joinha aí, pro meu canal tá sempre crescendo mais. Gente, eu vou explicar para vocês mais ou menos o que, que seria o descarte do levain. Descarte do levain, esse aqui é o meu minha massa madre que eu tenho na geladeira, vamos supor, a mamãe do meu fermento, tá? Eu sempre tiro ele da geladeira para fazer alimentação, para fazer outro pão, né? Aí que eu fiz? Eu tirei ele da geladeira. Ó, tá cheio de bolinha, tirei ele da geladeira e tirei uma parte para fazer essa parte aqui eu vou alimentar para fazer pão, e essa parte seria uma parte que eu ia jogar fora, que é o descarte. Então essa parte que eu ia jogar fora é uma parte que eu peguei e vou usar para fazer os biscoitos, tá? Normalmente a pessoa sempre sobra um pouquinho de levain, daí não precisa jogar fora, você pode usar para fazer biscoitinho. Ó, aqui tem 200 gramas de levain, sem refrescar. Na descrição do vídeo eu vou deixar a receita passo a passo, tá? Então eu tô usando aqui 200 gramas de levain, sem refrescar. Também não pode ser um levain que tenha uns 10 dias lá na geladeira, gente, que daí pode ficar ácido a sua massa, tá bom? Então 200 gramas de levain. Uma pitadinha de sal, bem pouquinho mesmo, tá? Porque eu quero um biscoito bem docinho para as crianças. 20 gramas de manteiga. 20 gramas de maisena. 4 colheres de açúcar. Que é para criança, né? Então vamos fazer um biscoitinho bem docinho. 100 gramas de farinha de trigo sem fermento, uma farinha de boa qualidade, tá? E eu peguei também uma colher rasa de cacau 100%. Eu vou até passar ele, tem que passar ele na peneirinha, que eu acho que ele vai encher de bolinha. Deixa eu pegar a peneirinha e passar ele na peneirinha. Cacau, ele é danado para ficar cheio de bolinha, tá? Então, vou passar ele aqui na peneirinha. Gente, esse biscoito é super fácil, super rápido. O meu forno já tá ali aquecendo, tá? Porque não precisa deixar crescer nada, é um biscoitinho mesmo. Então, você vai fazer aqui e já vai levar ele pro forno. Aí, eu separei aqui algumas gotas de chocolate, que eu vou decorar os biscoitinhos das crianças. Esse copo aqui, gente, eu peguei ele para usar como cortador, tá? Mas quem tiver o cortador pode estar usando, porque ó, essas vasilhinhas que eu tenho aqui são os medidor de xícara, tá? Eles têm, ó, o fundo deles são cortador de biscoito, tá vendo? Tem mais dois ali dentro, que deu o outro, acho que é uma bolinha menor. Esse é as duas florzinhas, o outro é um cortinho. Então, são cortador. Daí, se a pessoa tiver esse aqui, pode usar. Se não tiver, usa um copo como medida, tá? Daí a gente vai fazer aqui, é só misturar bem isso daqui. Não vai leite, não vai água, nada. É só feito com descarte e acrescentando os outros ingredientes. Aí quem tá aí no canal pela primeira vez, aproveita, entra aí e dá uma olhada nos outros vídeos que eu tenho aí no canal. Do levain, do fermento de litro, tem bastante receita já aí no canal, tá? Aí, isso aqui você tem que misturar bem, tá? Quanto mais você misturar, ele vai ficar bem bonito. Eu vou pausar o vídeo para não ficar um vídeo muito longo e vou misturar, ó. Vai ter que misturar bastante essa massinha aqui para ela ficar bem lisinha, bem bonita. Ó, gente, eu já modelei a minha massa, já tirei ela da bacia, tá? Se caso vocês fizerem a massa ficar um pouco dura,
Coloca umas gotinhas de leite, tá? Mas gotinhas. Se você colocar muito leite, ela vai ficar muito mole. Daí você vai ter que estar acrescentando mais farinha. Então, só coloca umas gotinhas de leite, ó. Então, já misturei bem a minha massa, ó. Tá bem misturado a minha mão, tudo sujo de chocolate, tá? Ela ficou a massa bem lisinha, bem fácil de trabalhar. Não precisa agora ficar aqui sovando, nada, tá? Então, agora o que a gente vai fazer? Ó, tá vendo que ela tá bem? Não tá dura. Mas agora eu vou pôr ela num saquinho plástico, tá? E ela fica 15 minutinhos na geladeira. Só isso. 15 minutinhos na geladeira. Vou pegar aqui um saquinho. Tempo aqui hoje amanheceu fechado pra chuva. Aí vamos fazer uns biscoitinhos, que o Cauã adorou aqueles dali, né, Cauã? E olha aqueles dali, gente, aqueles dali eu fiz integral. Aqueles dali eu só coloquei o chocolate pra enganar. Mas aqueles lá são integral, ó. Então você vai pôr aqui dentro de um saquinho, essa massinha. Essa massinha rende duas formas de biscoitinho, gente. Rende duas formas dessa daqui, tá? Vou levar ela na geladeira por 15 minutinhos. Assim que ela estiver bem, der os 15 minutos, eu volto mostrando pra vocês. Pode pausar aí, tua mãe, aqui. Gente, já deixei a minha massa gelar por 15 minutos. Agora a gente já vai trabalhar ela para pôr assar, tá? Eu tinha já deixado o forno até ligado já para aquecer, mas vocês podem deixar para ligar quando for pôr a massa na geladeira. Vou um pouquinho de farinha na mesa, né? Vou separar em duas partes para ficar mais fácil para a gente trabalhar. Aí você abre com um rolo, com uma garrafa, não precisa passar no cilindro, tá? É uma massinha bem fácil de trabalhar. Não deixa ela muito fina, porque quanto mais fina você deixar, mais seco vai ficar o seu biscoitinho. Então, não vou deixar ela muito fina, não. Vou ver uma espessura aqui boa para me cortar. Vai ficar um biscoitinho bem legal para as crianças, tá? Eu vou usar o copinho para vocês verem aqui. Dá certinho cortar com um copo, não precisa de cortador de massa, não precisa de nada disso, tá bom? O copinho até melhor. Aí também o tamanho vai do critério de vocês, tá bom? Eu tô fazendo desse tamanho aqui, que eu fiz aquelas dali ontem de florzinha, achei que ficou um tamanho excelente. Aí você vai pôr aqui na forma. Minha forma tá untada com manteiga, tá bom? Não tem precisão de colocar papel manteiga na forma, não, gente. Eu fiz assim e deu certo. Eu fiz uma com papel manteiga e fiz a outra sem papel manteiga para ver se ia grudar. Eles não grudam. Cuidado com o biscoito de chocolate, não deixar ele pretinho, porque o outro a gente vê na que tá amarelinho e já tira. Isso aqui você vai ter que ficar de olho, uns 20, 30 minutos no máximo, ele já vai estar assado. Essa daqui é um pouquinho maior do que as que eu fiz ontem, daí é capaz de não dar duas formas. O que rende, gente? Dá bastante biscoitinho essa receita. Não precisa fazer uma receita grande, sabe? No instantinho você assa. Ah, vai chegar uma pessoa, não tem um pão, não tenho nada pronto. Vai chegar uma criança, ó. Ideia excelente para você estar fazendo aí para criançada. Ô, Louro, o que que você quer? O que que você tá nesse converseiro todo aí reclamando? É? Que foi? Fica legal, gente, comprar gota de chocolate, as brancas, para você fazer carinha, tá? Fica muito bonitinho. Esse aqui com o chocolate já é escuro, né? Eu já fiz com chocolate escuro. E as gotas de chocolate que eu tenho não são as branquinhas. Então, eu não vou fazer carinha, não. Só vou colocar um chocolatinho em cima só para
pra ficar diferente, tá? Um biscoitinho super fácil de fazer. Eu não achei dificuldade nenhuma em fazer esse biscoito. E vocês podem fazer vários modelos, né? Com um copo mesmo, dá pra você inventar vários jeitos de fazer. Aquele ali eu fiz integral, com levain integral e com farinha integral. Ficou uma delícia. Quem mais comeu aquele biscoito até agora foi o Cauã. O Cauã adorou os biscoitinhos. Ainda mais que eu fui e passei no chocolate, né? Ficou a cara do Cauã. Não, vou deixar esses aqui para me pôr em outra forma. Não vai ficar muito cheio ali. Ela cresce bem pouquinho, tá? Não é uma bolacha. Ah, mas eu fiz, não cresceu. Ela não vai ficar bitelona, não, gente. Ele é um biscoito. Se igual esses biscoitos que a gente compra recheado e sem recheio, ela fica sequinha daquele jeito. Então, quanto mais fina você deixar, mais seca vai ficar seu biscoitinho. Então, eu aconselho não deixar muito fino para não ficar muito seco. E aí você vai toda hora tirando, ó, os excessos de massa, tá? E vai pegando e abrindo de novo o restinho que sobrou. Então você aproveita toda a massa, todinho. Vê que beleza. E daí com essa, eu acho que com essa receita aqui, dá pra vocês só mudar o sabor. Sabe? Colocar chocolate branco na massa. Colocar confete, não, granulado de chocolate. Fazer ela branca e pôr granulado. É só usar a criatividade. Ó, vai sobrando um pedacinho de massa e você vai abrindo. Vai sobrando, você vai abrindo. Você não vai jogar fora. Então, é um aproveitamento que você vai fazer com levain, com um pouquinho de farinha, um pouquinho de margarina ou manteiga. Eu prefiro manteiga porque é mais gostoso e tem menos. Não faz tão mal para nossa saúde, né? Então, eu prefiro manteiga. E essa é menorzinha ainda. Ah, vai jogar fora? Não, não vou jogar fora. Então, tudo nessa vida dá pra, ó, dá pra aproveitar e só usar a criatividade. Então, agora eu vou pegar esse aqui da forma, que eu já tinha deixado pronto aqui, né? Vou arrumar aqui certinho pra nós colocar as gotinhas de chocolate. Gente, não esquece de deixar um joinha aí, falar o que vocês achou, se vocês gostou da receita, qual receita vocês gostariam que eu esteja fazendo da próxima vez para vocês, tá? Pode ser com fermento de litro, com fermento em pó, com um dos fermentos, tanto químico como normal, que eu vou estar gravando a receita para vocês, tá bom? Aí vocês pegam esse aqui, gente, ela é gotinha de chocolate. Eu vou pôr só uma em cada biscoitinho. Opa. Cauã, vem aqui um pouquinho. Ó, só vai colocando assim. Não sei se vai fixar aqui, né? Não tô colocando. Vê se tá pegando certinho aqui a forma. Tá pegando Tá? certinho. Ó, esse biscoitinho aqui vai ser a cara do Cauã e do Enzo, porque de chocolate com chocolate. Ah, vem, que criança que não gosta. Mas se o seu fermento tiver ácido, de muito tempo que tá dentro da geladeira, gente, aí alimenta ele. Na primeira alimentação, você pega uma parte e faz os biscoitos, porque o levain, se ele ficar muito dia na geladeira, ele fica ácido. Daí, se você já pegar e já fazer as coisas com ele, dependendo do que você fazer, vai ficar com gosto, tá? Mas eu já tinha feito aqueles dali integral e não tinha ficado com gosto. Ó, agora eu vou levar esse pra assar, tá? E assim que ele assar, eu volto mostrando pra vocês. Ó, se vocês tivessem o chocolate branco, vocês faria carinho. Colocava um aqui, ó. E outro aqui, pronto. Tava uma carinha, beleza? Ó, então aqui tá nosso biscoitinho. Vou levar pra assar e volto mostrando pra vocês. De 20 a 30 minutos a 200 graus no forno, ligada a resistência de cima e de baixo. As duas resistências, beleza? Gente, já assei meus biscoitos, já coloquei aqui no potinho, ó. Os últimos que eu assei, eu coloquei 3 gotinhas de chocolate e aqueles primeiros uma gotinha. Agora, nosso degustador do dia aqui, do cabelo espatifado, vai falar o que achou do nosso biscoitinho.
Ih, gente, ele demora a morder porque ele tá sem dente. É gostoso, não é, Cauã? Parece aquelas, aqueles biscoitos que a gente compra que tem recheio. Só que esse é sem recheio, mas é durinho, assim, igual, né, Cauã? E o sabor dele é muito bom, gente. Muito gostoso mesmo. Então, deixa o like aí, né, Cauã? E faz os biscoitinhos para criançada comer. Gente, ó. Tem aqui. Então, aqui é o nosso biscoito de Levant. Esse aqui eu fiz com de chocolate para as crianças. E esse aqui eu fiz integral. Só que, como eu queria que o meu filho comesse, eu coloquei chocolate nele, tá? Então, ele tá banhado com chocolate branco aqui. Esse tá com chocolate branco e ainda coloquei no granulado. Então, uma ótima opção para fazer para criançada aí em casa, natural, sem química. E as crianças vão gostar muito. Não esquece de deixar seu like aí, compartilhar nas redes sociais e deixa aí no comentário o que vocês achou dessa receita. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.